assumiu um compromisso de expandir aquele perímetro lá. E o perímetro foi expandido. Só que um mês antes, o estatuto da cidade tinha sido modificado. E essa lei aqui? É, 12.608. Então, nessa data aqui, em 2012, foi modificado o Estatuto da Cidade e dizia o seguinte, que para aumentar o perímetro urbano, tinha que fazer uma... No aumento do perímetro, tinha uma série de coisas para serem feitas nesse perímetro. E uma delas era a criação de uma zona especial de interesse social. E na época não foi feito. E a promotora já cobrou isso aí. E nós estamos empurrando com a barriga. Agora, com esse pedido que veio da construtora, veio mais ou menos, a saída que nós temos é criar essas EIs. Então, ela veio mais ou menos satisfazer aquilo, atender o que a prefeitura precisa fazer para atender o pedido da promotora, e também com a criação dessas EIs vai acabar atendendo o que vocês fizeram a solicitação. Mas nós tínhamos que conversar com você. É, na realidade, a prefeitura poderia ter decretado umas vezes ali, mas o Dito achou que teria que conversar com vocês antes para que a gente pudesse colocar. Porque de uma maneira ou de outra, a promotora vai pegar no pé. E quanto antes a gente fizer, melhor. Mas o que impacta no nosso negócio se é umas vezes ou não? Impacta que as EIs, ela tem todo um critério diferente. Então, nós teríamos que pegar uma parte do loteamento e dividir ele mais ou menos o que a construtora quer fazer. Lotes, aonde couber.